Fala galera, Hiroax FTV na área, aqui ó, na madruga, a gente tá com mais um projeto em andamento, cabo Cat6 de galã aqui para nossas câmeras IP, beleza? Diretamente aí do gravador, vai sair uma saída PoE, vai ser alimentado aqui, junto com o sistema de som. Então a gente vai ter aqui caixas JBL, no caso serão 8 para fazer o som ambiente. Ali pontos de câmera, de som. Ali também teremos um sistema de switch, né, para poder mandar a rede para o local inteiro e um load balancing. Caiu a internet, a outra continua funcionando. E quanto à segurança aqui da porta, ali teremos um eletroímã. Aqui vai ficar um halo WT7. E aqui a botoeira junto com a FA. Porque assim, tocou ali, vai tocar no telefone, vai tocar aqui, eu consigo abrir com a botoeira ou fora do estabelecimento. Beleza, pessoal? Hiroax FTV, prestando a solução para você.